LG Benil não para, aniversário do Tique Tempo, LG Benil, mais uma edição. Vou mostrar pra vocês, olha a preta, a mais bonita da festa, olha a preta que eu achei. Deu chão, deu chão, deu chão. Meteu o mega ré, né? Lace front, tá? Do meu empreendimento, Rondon Fiber Hair. É empresária, né? É, lindamente. Especialista em aplicação de lace. Pô, bem toda produzida hoje, né? Ah, eu vi, sempre tô. A gente tem que ser independente e bonita. Estudar pra não, não depender de homem nenhum pra nada. Aula, aula, isso aí. Trabalhar. E aí, quem fez a maquiagem? Eu mesma. Você mesmo? Eu sou profissional da área da beleza. A autoestima da mulher sempre em primeiro lugar. Fica onde, seu salão? Aqui em Vicente Carvalho. Beijo, tá? E aí, fala seu contato, divulga a rede social. Ah, vou divulgar. Ó, peraí. Ah, meu Deus. Peraí. É gel? É o óleo, é um dos produtos da minha marca, Rondon Fiber Hair. Para todas vocês que usam entre lace, lace, mega hair, só adiciona aí. Meu nome é Thaís Rondon, Rondon Fiber Hair no Instagram. E aí, tá casada, solteira? Tô solteira, graças a Deus. Não quer, mano, não quer ser, viver um relacionamento, né? Não, no momento não, tô muito focada na minha carreira profissional, não é hora de namorar ainda. Mas daqui a um tempo, claro que eu vou querer. Mas você é uma mulher difícil? Difícil? Você é uma mulher difícil? Sou um pouquinho difícil. É uma mulher dependente, né? Exatamente, então eu escolho muito bem quem vai estar do meu lado. Você também não vai bancar homem, né? Claro que não. Tem que ser no mesmo patamar, né? É. Do mesmo patamar pra cima, não pode assim, ser menos. Assim, um dono de uma emissora. Isso. Entendeu? O dono de uma concessionária de carro. Exatamente. É o mesmo patamar, né? É só empresário assim. Não dá pra ser pouca coisa, não. E ninguém, não posso aceitar menos do que eu mereço, né? E aí, tá gostando da festa? Tô, tá maravilhosa. É a primeira vez que eu venho e amei. Dá licença aqui. Agora mostra porque você veio. Mostra! Mostra porque você veio, mostra! Mostra! Chama no Zoom, meu câmera, chama no Zoom! Mulher negra, mulher bonita, mulher empresária, mulher sossugida aí! Toda montada, é natural? Sou toda natural, não tem nenhuma cirurgia plástica! Não precisa, né? Nem precisa, graças a Deus, abençoada demais pra reclamar! Balança pra câmera, balança! Joga pra lua que é sucesso!